começa o chororô já, pesada. Salve, salve, rapaziada. Eu sou o Tato Esteve, hoje com mais um vídeo aqui no meu canal. E, rapaziada, no vídeo de hoje, rapaziada, vim aqui na oficina do preparador da minha moto. Pra quem não sabe, é o Éder. No vídeo passado eu mostrei pra vocês aí. E, rapaziada, vim aí mostrar um protótipo dele que ele tem de andar em pista, que é o nitrometano, que anda com nitrometano e metanol. Eu não entendo muito bem, rapaziada, mas ele vai explicar depois melhor pra vocês, fechou? No vídeo passado também ele explicou. Vai, Éder. Olha o barulho, o barulho. Rapaziada, e o bagulho é forte, velho. Como é que os pés falou ali? Firma as pernas. Vai lá, Ed. A perna dele na hora que descer da moto. Ó a mão. Olha lá, olha lá. É isso que é o bom de andar de motorzão, pesado. Se eu que não andei, já tô com a mão assim, ó. Nossa senhora, mano. Ô, mostra a mão, Ed. Vai lá. Olha as pernas. Como é que é lá? Demorou pra descer da moto até firmar as pernas. Olha lá. Estica a mão aí, vamos ver. Estica a mão aí. Olha lá. O cara pode conhecer a moto, mas não tem. Depois de rolê, o cara sempre treina. Então tá aí, pesado. O protótipo do homem. Vou mostrar pra vocês aí, se também tinha curiosidade de ver como é que é o bagulho andando na rua. Eu nunca vi andando de perto. Primeira vez. E é top, pesado. Vou falar pra vocês. O bagulho é comunal ali, mano. Aí, pesado. Mais um motor brabo aí. Tá montado o que, né? É 77. 77, pesado. Vamos ver o bagulho funcionando também. 77 por metro. Ah, boa.
tive que trocar de celular pra gravar, porque o meu celular acabou a bateria. Olha lá, pessoal, agora vamos deixar o piloto dominar a moto. Vai a minha agora com o pega. É aquele esquema, né, pessoal? Não adianta ter motor e não saber pilotar. Então o cara é piloto, eu vou deixar o cara tocar. O bagulho não tem, né, mano? Ô, mas o escape não é feio, né, mano? Os caras falam que tem que trocar pelo Dory, pelo outro, o ronco do escape é massa, hein? Não, o ronco em cima. Só não, que nem os caras falam, não dá potência, que nem um Dory, um GRS que o cara vai pegar, né? Mas massa, mano, é como eu falei, que o cara tem que ter um motor, mas o cara tem que saber tocar também. Não é só ter motor forte, o cara não saber tocar, senão não adianta nada. Ali o cara é piloto, né? Não é. Tem um pouco de força, né? Pouco de força. Ela é chapa. Boa de andar ou não? Ele é um tesão, motinho. Levantou aí com o marcha ali. Terceira? Segunda? Terceira. E é uma motinha gostosa de andar pesado, isso que eu falo, não perdeu o conforto de você andar, você consegue viajar, consegue pegar BR pra ir pra longe, o bagulho não perde a manha de ser jogado, entendeu? Mas é isso, pesado, viemos aí na oficina do homem de novo, o Éder. Então beleza aí? O Éder, pra quem não conhece, a gente veio gravar um vídeo aí no canal aí, o vídeo passado, né, gravamos aí na oficina dele. Tá aí, pesado, só vim apresentar o protótipo do homem aí, ó. Dar um rolê, trocar a bateria da moto que tava ruim também. E é isso. Se inscreve no canal, rapaziada. Deixa o like. Não esquece de deixar no comentário se vocês estão gostando do conteúdo de moto aí. E eu vou indo nessa. Até o próximo vídeo. Valeu, obrigado e fui!